immortal pen of James Fenimore Cooper brings you thrilling tales of excitement. Blazing action on the early American frontier. Stirring adventures filled with the daring and courage of Hawkeye, first of the Long Rifles, and his blood brother, Chingachgook, last of the Mohicans. Sim, Franklin. Pediu a Hawkeye para entregar tipos e equipamento de imprensa a outro editor, que esperava prestar sua contribuição ao novo território. Como vai indo o equipamento de imprensa? Ele está bem seguro? Muito. Para que fazer caixas tão grandes como as que homens brancos usam como caixão? De acordo com a carta que Ben Franklin nos mostrou, se nós não ficarmos de olhos bem abertos, elas serão os nossos caixões. Cessem fogo até que nós possamos vê-los mais de perto. Não temos muita munição. Hawkeye. Já. Melhor continuarmos. Vá atirando. Tome meu rifle. Está carregado. Chegou a ver qualquer um deles? Não vi, cara. Passou muito depressa. De certo modo, foi bom. Agora sabemos o que nos espera. Há pelo menos três homens por aqui que não querem saber de ler jornal. Homem branco e moicano fazendo o jornal. Vão dar para todo mundo esta tarde. Temos que detê-los. Eles vão começar na estrada ao norte. Ótimo. Preparemos um bom comitê de recepção para eles. E eu vou chefiá-lo. Pretendo estar bem seguro de que os novos impressores terão uma carreira muito curta. Por que parou, meu irmão? Lá na frente. Se você quisesse tocar alguém, ficar com seus homens ali naquela curva seria muito boa ideia. Meu irmão tem razão. Não sabemos bem onde eles estão e só saberemos quando abrirem fogo. Temos que arranjar um bom alvo para eles. Melhor que não sejam nós. Vamos mandar a carroça vazia. Isso deve fazê-los começar. Vamos. Ninguém naquela carroça. Acho que fomos traídos por alguém. Melhor nós fugirmos daqui. Não somos páreo para aquele guia e o índio. Não, seu grande imbecil. Se testemunharem, morreremos. Não se nós fugirmos agora para muito longe. Mas eu não posso fugir. Eu sou o governador. Muito bem, então fique e morra. Eu disse para não fugir. Raposa Vermelha, pare e lute.
Pare!